obrigado. Gente. Aplausos aí pra quanta gente. João Vitor, eu gostaria só de ouvir uma palavrinha rapidinho pelo nosso ex-aluno, né, João? Agradecer ao meu comandante, Sub Bobek, que ele foi grande responsável por isso acontecer. Sem ele, a gente não poderia estar aqui, né? Eu queria trazer um pouco do que eu consegui conquistar na minha vida. O TG para mim é uma vitória, pretendo seguir carreira. E trazer um pouco do que eu consegui vencer na vida para os moradores que me acompanharam crescer, meus professores, minha família. Isso é muito bacana. Eu vou falar rapidinho um pouquinho sobre o tiro de guerra, que é interessante. Uma mãe me perguntou hoje como é que a gente faz para poder ingressar no exército, principalmente no tiro de guerra. O tiro de guerra recebe todo mundo, sem exceção. Aquele cidadão que vai completar 18 anos, naquele ano que ele vai completar 18 anos e se alista, ele pode se alistar presencialmente em alguma junta ou pela internet. O site de alistamento do exército. Ele faz o alistamento e é feita uma seleção. É desse jeito que entra. É que a gente faz aquela primeira seleção. É socialista e a gente chama para poder a pessoa que quer servir ter uma entrevista, passar para o exame médico. Daí para frente a gente dá prosseguimento. Vou encurtar, tá? Outra coisa, para que existe o TG, o tiro de guerra? O tiro de guerra é para defender e para manter as posições no nosso município. Quais são os lugares que o tiro de guerra é empenhado, é colocado para manter? Em locais, pontos sensíveis. Os pontos sensíveis são os lugares onde a gente tem energia elétrica. Se acabar a energia elétrica, a gente tem dificuldade. Se acabar a água, a gente tem dificuldade. Então, são esses pontos, e outros não vou me prolongar, só para vocês terem uma ideia, porque é interessante saberem por que o tiro de guerra existe. Em caso de guerra, nós selecionamos o pessoal, convocamos esse pessoal, e ele vai manter o local protegido, principalmente esses locais de pontos sensíveis, como eu chamei. A outra coisa é interagir com a população, estarmos presentes, fazer valer a nossa bandeira, fazer valer o amor que nós temos pelo nosso país, que ainda vale a pena. Eu não vou me prolongar muito, porque as crianças já estão querendo fazer a exibição. Eu agradeço a todos aqui por nos ter recebido de braço aberto. Agradeço a nossa diretora. Diretora, muito obrigado. Estamos nesse recebido aqui, a vice-diretora. Estou muito feliz de estarmos aqui com os senhores. Muito obrigado.